editora EDB, além de contar histórias com seus livros paradidáticos, também ensina com os livros didáticos. E eu estou ao lado da Daniele Vasconcelos, que é supervisora comercial e vai falar um pouquinho pra gente do trabalho da editora. A editora EDB Brasil, ela é o fruto da experiência da EDB Espanha, que tem uma ampla atuação no mercado europeu. E no Brasil estamos presentes em mais de 110 escolas, abrangendo aí mais de 85 mil alunos e suas famílias. Há 2 anos, a editora EDB lançou no mercado brasileiro os livros didáticos impressos e digitais. E estamos aqui na Bet Brasil Educar lançando, fazendo o lançamento dos nossos materiais paradidáticos. Para explicar para a gente sobre esses livros paradidáticos, eu estou com a Ângela Dutra, que é a editora dos livros. Ângela, fala pra gente como são os livros paradidáticos. Então, Camila, há muito tempo já, né, a editora vem manifestando interesse em retomar a edição dos livros paradidáticos e como é uma preocupação, claro, da EDB, bem como da Rede Salesiana, que a escola atende, né, que a editora atende, a preocupação realmente está atendendo o público e oferecendo os temas que a gente considera relevantes, os valores de solidariedade, pluralidade cultural, o amor, a amizade, retomando, resgatando também, né, justamente esses valores com a família, é o que a gente tem tentado buscar e trabalha muito nos nossos livros. É importante frisar que os nossos livros digitais, além de inovadores, eles trazem justamente assim, a ideia de aproximar a criança com a tecnologia surgiu justamente dessa inovação, da criatividade que a gente tem, dos games que a gente apresenta e na animação, da forma que os livros são animados. Não é um livro simplesmente da forma que está no impresso, é um livro animado, vale a pena vocês conferirem.